O que é física quântica para a gente trazer aqui para cozinha, tá? Para sair dessa coisa meio, ai João, física quântica parece que frito os miolos quando fala disso, tá? O que é física? Física vem do grego. A física quer dizer a percepção da natureza, tá? O estudo, a observação. Da natureza. Mas não é a, a, a natureza passarinho, natureza rio, nata, natureza animais, assim, planícies. Não é esse tipo de natureza. É a natureza das coisas, por exemplo, a natureza desse pincel atômico. A física ela estuda a natureza de todas as coisas, desse pincel atômico, a natureza dessa câmera que está nos filmando, a minha natureza, a sua natureza, a natureza dessa parede, a natureza do planeta, a natureza do invisível, a física ela estuda a natureza das coisas. Ok? Beleza. E o que é a física quântica? A física quântica quer dizer quânti vem de Quantidade. Então é o estudo da natureza das quantidades. Como assim, João? Quantidade? Eu vou te falar mais ou menos para você entender quantidade de uma forma bastante simples. Você já viu? É, eu não vou nem desenhar isso, que eu tenho certeza que você já viu. Um supermercado. É <laughs> lógico que você já viu o supermercado, já entrou nele. O supermercado é um paraíso das quantidades. No supermercado você acha. O arroz, vai um quilo de arroz. O feijão, vem um quilo de feijão. Sabonete, vem um pacote de sabonete. O tomate, vem 600 gramas de molho de tomate. Uh e, e aí por aí vai. Tudo que você vê dentro do supermercado é uma quantidade. É um monte de Danone, né? um grudado no outro. É tudo em quantidade. As coisas não vêm separadinha para você pegar o quanto você quer. Você pega uma quantidade e depois, se você quer um pouquinho mais, tem que pegar uma quantidade maior. Então, o que acontece? Você quer um quilo e meio de açúcar no mercado. Você não consegue comprar. Você tem que levar duas quantidades. Dois pacotes de um quilo, tá? Você pega um de um quilo, outro de um quilo, tira metade, você tem um quilo e meio, mas você não pode pegar um quilo e meio. Ou é um quilo ou é dois, ou é três ou é nenhum, <laughs> e por aí vai. A quantidade é isso. O que aconteceu na física quântica foi que começou-se a perceber aquecendo corpos o que é aquecer corpos é você botar fogo num pedaço de ferro ali no fogão é você esquentar o, o seu corpo é você pegar um isqueiro aí na ponta de um clips ou de uma caneta e meter fogo você esquenta a hora que você esquenta um, um corpo ele depois que você parou de esquentar ele começa a soltar calor então vamos lá a gente tem aqui um corpo tá esse corpo quando ele é aquecido quando você aquece ele vamos fazer aqui um fogo vamos ver se eu sou bom de fogo oh! quando você aquece esse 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 corpo como um fogo tá gostou da minha fogueira dá para ver <laughs> quando você aquece esse corpo ele começa a liberar calor ele começa a liberar calor. OK? Esse calor que esse corpo começa a liberar, ó, talvez a minha voz vai dar uma diferença porque o microfone tá aqui, quando eu viro para lá não pega, tá? Mas né? Eu não vou editar nada não, vou fazer do jeito que tá. Eu gosto das coisas assim, tem que ser. Esse calor que sai do corpo aquecido, ele se dá em quantidades. Ele se dá em pacotes. Ele é igual um quilo de açúcar lá no mercado. Quando você pega um quilo de açúcar, você quer meio quilo de açúcar, não tem meio quilo, não tem 600 gramas, não tem 700, nem 800, nem 900 gramas, tem 2 quilos. O calor que sai dos corpos aquecidos funciona da mesma maneira. Ele se dá em pacotes, em quantidades. Sai uma quantidade de calor, depois ele pula para outra quantidade de calor, depois ele pula para outra quantidade de calor. Ele não faz assim, ó tá entendendo? Ele pula. Ele pula. Ele pula. E foi descobrindo isso que começou-se a identificar essas quantidades e essas quantidades se deu o nome do estudo de física quântica. Só para entender, não precisa entender mais do que isso, tá? Então a física quântica é só isso, ela estuda essas quantidades. <music>